a Câmara Municipal da Estância Turística de Batatais efetua devolução antecipada de duodécimo do Poder Legislativo para a Prefeitura Municipal no valor de R$ 300 mil. Moção aprovada por todos os vereadores e vereadoras que estão unidos com um único objetivo, que seja a verba proveniente da devolução destinada à compra de vacinas contra a Covid-19. Câmara Municipal da Estância Turística de Batatais. Estamos todos aqui por você.